Cactus 1539 hit first. We've lost thrust on both engines, returning back towards LaGuardia. Which engines? He lost thrust in both engines, he said. Cactus 1549, 700, climbing 5,000. We can get it for you. Do you want to try to land 1913? We're unable. We may end up in the Hudson. Cactus 1529, turn right 280. You can land runway 1 at Teterboro. We can't do it. Okay, which runway would you like at Teterboro? We're going to be in the Hudson. Acredito que a maioria das coisas que fizemos aqui hoje, né, a questão do fogo, do abrigo, a questão de carregar a pessoa também ferido, então tudo foi muito útil aqui. Agregamos muitas coisas que aprendemos na teoria aqui hoje na prática. Foi bastante desafiador, bastante cansativo. A gente está bem exausto, cansado, com fome, com sede. Mas é bacana porque a gente sabe que se por acaso isso acontecer, quando a gente estiver trabalhando, exercendo a nossa função lá em cima, a gente já sabe como deve agir. Acho muito válido isso aqui. Esse momento aqui está sendo muito válido para que a gente consiga exercer uma situação. Espero que nunca aconteça, mas se vier a acontecer, estamos preparados para isso. Tudo que poderia ter acontecido, tudo que a gente estudou dentro de sala de aula, na parte teórica, a parte prática, ela foi exatamente igual. A gente colocou, de fato, em prática tudo que a gente aprendeu. Foi bastante desafiador, bastante cansativo. Tudo que a gente precisou fazer aqui, seja da construção do abrigo, combate a incêndio que a gente fez aqui, tudo isso foi falado em sala de aula e a gente colocou hoje na prática. Eu acredito que os instrutores de lá são muito bons. Todos tentam levar da melhor forma possível o que eles têm de prática na profissão deles e passam para a gente, certo? Nós também somos muito ouvidos pela escola, né? A escola leva muito em consideração a opinião do aluno. A nossa opinião vale e é importante valer. Muito bacana. Foi exatamente como eu esperava e parabéns para a Escola Cavoque. Muito obrigado. Vem para a Cavoque.